Estamos aqui conversando com o Júlio César Soares, que é presidente da Guarita Imóveis, que hoje recebe o prêmio Top Ser Humano no quesito organização com o case padrão de atendimento Guarita, desenvolvendo pessoas para excelência. Então, Júlio César, é a segunda vez que o senhor está recebendo aqui esse prêmio. E qual é a emoção de novamente estar sendo prestigiado aqui no evento? A emoção é muito grande. Estamos muito felizes, muito honrados com o recebimento dessa honraria que é por parte da BRH premiar as empresas que têm um programa, no caso nosso, de atendimento ao cliente. Já é pela segunda vez consecutivo, então a maior emoção ainda. Em 2011 tivemos o prazer, a honra e o privilégio de ter sido também premiado com um case, primeiro lugar aqui no Rio Grande do Sul, com um case empresarial que nós temos uma universidade própria para formar nossos colaboradores, tanto na parte pessoal quanto profissional. E depois esse prêmio foi levado adiante, nós concorremos a nível nacional e na época, em 2012, tiramos o primeiro lugar no Brasil pela BRH com o prêmio Oswaldo Secchia. E para nossa surpresa, em 2014, nós fomos indicados para representar o Brasil no Panamá por essa distinção na época do case da Universidade de Guarita. Então, na época, ficamos realmente muito felizes e honrados com a premiação. E agora volta essa alegria com a premiação pelo PAG, que é o Programa de Atendimento ao Cliente. Nós desenvolvemos um programa para atendimento com excelência e padronizar o atendimento em todas as nossas agências, por todo o nosso pessoal, para prestar um atendimento com excelência aos nossos clientes. Que, na verdade, nós temos que atender bem o cliente. Não existe empresa bem-sucedida se não tem cliente satisfeito, cliente feliz, cliente bem atendido. Então, por isso, nós estamos aqui hoje participando desse evento com muita alegria e muito orgulho e muita honra também. E esperamos, então, e queríamos apenas também parabenizar pelo excelente trabalho que o nosso presidente Orian vem desenvolvendo à frente da BRH, um trabalho lindo, fantástico, digno de emblema, porque tem contribuído muito para os recursos humanos das empresas de um modo geral. No atual cenário nacional, onde grandes empresas estão passando por grandes crises, é um privilégio estar aqui essa noite recebendo o Oscar do RH. Sem dúvida, é um privilégio, porque o noticiário só nos passa notícias ruins, notícias tristes, mas nesse cenário nós temos muitas coisas boas que muitas vezes não aparecem. E nós, a nossa empresa, felizmente está num momento ímpar e tirando proveito, entre aspas, no bom sentido, da crise, porque na crise a gente tem que aproveitar a oportunidade e fazer diferente e crescer. E é isso que a gente tem feito, porque a Guarita está completando 40 anos agora em 2017, novembro, e já passou por inúmeras crises. Essa que nós estamos vivendo agora não é a primeira e nem vai ser a última. Então nós apenas nos preparamos para absorver o crescimento e fomos atrás de novos serviços, novos produtos para oferecer para nossos clientes, ao invés de ficar reclamando e concordando com a crise. Esse prêmio reconhece e fortalece ainda mais a Guarita Imóveis, fazendo com que ano que vem, quem sabe, ela esteja aqui de novo. Com certeza, isso servirá como estímulo, né? Não vamos parar por aí, isso serve como estímulo, porque trabalho, determinação, persistência e vontade de atender bem e crescer está no nosso DNA, está no DNA da nossa empresa. Então esse prêmio serve para alavancar ainda mais a nossa motivação. Sempre que a gente pensa em imóveis para alugar, para comprar, a gente lembra da Guarita Imóveis. Conta um pouco sobre a história da Guarita. Esse é o objetivo, né, de qualquer empresa, se tornar referência, se tornar
um padrão de atendimento, e é isso que absorveu todo esse prêmio, desenvolveu toda essa premiação para nós, justamente por isso. Porque a Guarita hoje ela é sinônimo de qualidade, de atendimento personalizado e de bons serviços. Então, quando pensa em comprar, pensa em alugar ou pensa na administração do teu condomínio, automaticamente tem que vir Guarita. E como eu falei anteriormente, nós estamos completando 40 anos. E, logicamente, como toda empresa, nós iniciamos muito pequeno, numa loja de 19 metros quadrados, que para um entrar, o outro tinha que sair. E hoje são 21 agências, onde cerca de 750 pessoas atendem cerca de 110 mil clientes. Então isso é a prova inequívoca de que o trabalho bem feito, né, pensando sempre no cliente, porque o cliente, eu sempre digo, é um meio e não fim. Primeiro a gente tem que satisfazer os clientes, para depois então vir o resultado para a empresa. E eu quero fazer um agradecimento muito especial a todos os meus colaboradores, porque eles são fantásticos e eles que realmente fazem a roda girar e dão condições de nós ganharmos mais prêmios, de atendermos melhor, de crescer e se desenvolver. E também fazer um agradecimento muito especial aos nossos clientes e amigos também. Muito obrigado por todo o apoio nesses 40 anos. Tá certo, então, mais do que merecido hoje a Guarita Imóveis recebendo o Oscar do RH. Parabéns então a todos os colaboradores, os clientes e a toda a gestão da Guarita Imóveis. Muito obrigado pela oportunidade.